casa, Ellen, linda. Só pra Vivete, meu amor, que ela pode, ela merece. Que eu sou dessa. Deixa eu te falar. Vivete, além da sua beleza, do seu talento, tem o corpo também. O seu corpo, a sua voz, da sua textura. Sim. De tudo isso. Do peitinho. Transporta. Sim, sim. Da Bahia para o Brasil. Oi, Amplo Casimiro. Olha, eu vou levar uma pergunta. O que está comentando, se saiu no site? Você está... Eu tô grávida? Não, isso é barriga mesmo, porra. Adoro. Eu adoro isso. Ivete está grávida. Aí me pergunta, eu digo, não estou. Aí, não, você tá. Então eu digo, eu tô. De quadrigêmeo, de jegue. E um jegue. Você está trabalhando para isso só, é? Ô, Casimiro, é o seguinte. Eu sou uma mulher que eu tenho... Depois que eu parei, eu fiquei com a barriga. E eu não vou ficar tomando coisa para perder a barriga, porque é moda não ter barriga. Minha porra, minha barriga tá aqui, vai ficar. Sucesso! Agora. Oi, Vete. Um beijo, agora, na verdade, eu não tenho, né, gente? Ela apareceu porque eu tava com tipo de uma prisão de ventre e eu sou um ser humano. Agora, tanto o volume que se estabelece na frente, se estabelece... Mas eu não tô grávida, não. Eu adoraria estar. Toda mulher que tem o prazer da maternidade, ela só pensa naquilo e botar menino no mundo. Mas eu tenho que esperar a Deus, eu não sou dona da vida. A vida quem dá é Deus, é Ele que comanda. Eu quero fazer uma festa de neve aqui mesmo. De paz. A gente quer muita coisa, mas Deus, Ele dá tudo na hora certa. E a gente vai esperar. Agora, essa barriga que porventura posso ter aparecido, é uma barriga mesmo de mulher que tem barriga. Viu, gente? É uma barriga, eu não tenho como esconder a barriga, senão eu passo mal só encolhendo essa porra, não dá. Não é verdade, Ludi? Agora, tem uma mulher que não tem barriga, por exemplo. Ah, tenho, viu, velho? Ellen Ganzaroli, tá toda na faixa. Cala a boca. De roupa, filha. Tirar, tem barriga também. Minha filha, meu nome é tudo na faixa. Toda roupa é uma faixa. Oi, Vete. Toda costurada, em nome de Jesus. Oi, Vete, se você me permite, não quero fazer uma pergunta, eu vou fazer uma afirmação. Não, sua mulher não tem barriga, ela já teve 50 filhos, não tem uma marca de ferida. Diga. Olha aqui, você tem milhões de filhos apaixonados aí, meus filhos, por você, ó, em todo o país. E eu quero que você cante agora, Ivete. Só de eu vou cantar. Cantar. Porque eu só vim aqui por você, porque eu tô me cagando. Agora eu tô vendo sua capota de sua caçola, viu, Ellen? O quê? E é lilás, é roxa. Ah, não. Da cor da colestom. É preta. É preta, então tá transparente. Vambora, banda! Se vai!